vocês são quem realmente conduz o destino de uma nação. Para o bem do nosso Brasil, vocês contem com um aliado, com alguém que de fato respeita vocês e quer que vocês tenham paz e tranquilidade. O mais importante é lutar em todos os outros dias do ano, para que sejamos plenos de oportunidades, lutar pelo desejo de respeito, a necessária acolhida e o merecido reconhecimento. Para todas as mulheres, eu desejo um dia pleno de amor e celebração.